Pra você. Ô, filho de uma puta, o que se trata tudo isso? Eu tô de saco cheio com essa vida de merda. Essa escuridão, falta de luz. Que bad. Que bad. Que bad, amor! Acredita? Olha aqui, seu moleque de merda. Se algum dia eu fiz alguma coisa errada, eu vou ser julgado por Deus e não por um merda que nem você. Errado. Preto! Seu preto safado! Como podia adivinhar? Como podia adivinhar? Como podia adivinhar? Por acaso, se põe café, significa adivinhar alguma coisa, porra? Calma.